Pois é, Darcy, a gente fala tanto sobre lei de cotas, né, mas muitas vezes a gente acaba se confundindo aí sobre o que diz a lei. Ah, agora no dia 28 de julho comemora-se a 28ª edição ah, da lei de cotas para pessoas com deficiência. E eu estou aqui agora com a Daniela Kovács, que é chefe da sessão de acessibilidade e inclusão aqui do Tribunal Regional do Trabalho de São Paulo e vai explicar para gente o que, que diz a lei. Dani, boa noite. Boa noite. Ah, a lei de cotas, na verdade, ela é um artigo de uma lei previdenciária que vem estabelecer, estabelecer ali a obrigação legal das empresas contratarem pessoas com deficiência ou aquelas que são reabilitadas do INSS para trabalhar, é, de acordo com é, um percentual de pessoas com deficiência de acordo com o número de empregados da empresa. Então vai de 2 a 5%, de acordo com a quantidade de empregados daquela empresa que vai de 100 a mil ou mais empregados. Agora, Danício, é o que diz a lei, né? No fim das contas, quem é que sai ganhando? Eu acho que todos nós, assim, ganhamos nós pessoas com deficiência, porque é, não é à toa que no mundo do direito o direito ao trabalho é visto como um direito humano fundamental, né? Porque é a partir dali que a gente tem a oportunidade de é, ser visto como cidadão, tem um papel ativo na sociedade, é, tem a nossa autoestima resgatada é, e passa Ser como consumidor também, o que é muito importante, mas também as pessoas que convivem com as pessoas com deficiência no ambiente de trabalho, porque elas percebem que apesar da limitação, apesar da dificuldade, é, o trabalho é possível e que é importante dar essa oportunidade a todas as pessoas. Essa é a palavra-chave, então, inclusão, né, Dani? Todo mundo sai ganhando. Com certeza. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço. Então, fica aí a nossa reflexão, né? a nossa esperança de que a inclusão seja cada vez mais trabalhada, não só no, no âmbito empregatício, mas em todas as esferas aí da vida. Né? Essa é a nossa boa notícia, essa é a nossa esperança. É com você, Darcy.